Morning. Ooh, a uniform. Make sure you study hard. Utaba says she's going to shift to living a morning person's life. A healthy mission starts with a healthy lifestyle. Mission? And on to breaking news. In regard to the so-called Phantom Thieves events that have been a hot topic among the general public, the Prime Minister held a press conference at his official residence to address the problem. The government acknowledges the current rumors of a group called the Phantom Thieves. We are currently confirming facts with the police and wish to deal with it in an appropriate... Even the Prime Minister's talking about the Phantom Thieves? They're allies of justice, after all. They change hearts, huh? I wonder if it's true. Looks like we're finally being recognized across the country. In all honesty, I think you guys are managing great. It's all thanks to my amazing guidance. Let's find clues on that case as soon as we can, too, and resolve it ourselves. For Futaba's sake, too. You two really get along, don't you? You're gonna be late if you don't get going soon. Good luck on your student duties! E a idade das pessoas que mais parecem acreditar nos Phantom Thieves são... adolescentes. Ah, não diga. Nós recebemos mensagens sobre os Phantom Thieves serem um assunto do momento para os alunos nesses dias. Você acredita neles? Eles são a única coisa que a minha filha fala. Ela não sai daquele... fan site. Eu achava que era só um site comum. Recentemente eles adicionaram uma votação para você dizer quem você acha que deveria ter uma mudança de coração. As pessoas aumentaram muito suas expectativas com isso. Está recebendo bastante votos. Talvez eu devesse votar no presidente da nossa companhia. Mudar o coração dele para que ele aumente nossos salários. Parece muito bom, não acha? It's all over. Eu não consigo acreditar que as aulas voltaram. Não é como se tivesse feito nada nas férias. Eu só fiquei em casa jogando jogos online. Nada que você tivesse feito teria superado os Phantom Thieves. Hackear Magic e as outras coisas foi incrível. Todo mundo online estava esperando pelo prazo. As pessoas realmente amam os Phantom Thieves. Falando nisso, você chegou ao fansite ultimamente. Eles adicionaram um monte de coisas novas, incluindo a opção de rank para as pessoas que terão uma mudança de coração. Cara, a gente tá ficando tão popular. Eu só queria que a popularidade do meu canal aumentasse junto com a dos Phantom Thieves. Second term's already started. I think this every year, but isn't summer vacation too short? It's like, it always ends right when you get used to a life without school. Then again, I guess we had some fun things this year. All right, let's begin homeroom. Let's see, we've just gotten back from vacation, but starting next Monday is the school trip. Oh yeah, that's right! Students are so lucky. Get an entire month off for summer and get to go to Hawaii, too. Make sure that none of you cut loose too much, okay? Okay, settle down. That concludes homeroom. School trip, huh? I guess we won't be able to act as Phantom Takamaki-san! You can speak English, right? Basically, yeah. That's amazing.
I lived over there, so it's nothing that special. Hey, if there's something we're not sure of in English, can we ask you about it? Huh? Tudo que as pessoas falam na minha sala são sentotis. Não, mesmo pra vocês. Isso que eu chamo de ficar popular. Enfim, agora que o novo semestre começou, é hora de fazermos outra reunião de equipe. Ok, vamos lá. Tony, por favor, compareça ao escritório de orientação ao estudante. Eu repito, por favor, compareça ao escritório de orientação ao estudante. Hey. Essa apareceu a Kawakami. Eu me pergunto o que é. Bom, nós somos populares, bom, né? Até com os professores. Sorry. Lamento por tirá-lo da aula, mas é sobre os guardiões da Cassie. Eu disse a eles que não iria mais pagá-los nenhum dinheiro. Oh, é sério? Eu também tô me demitindo do meu trabalho de meio período, embora eu ainda esteja conversando com meu chefe sobre isso. Eu vou me dedicar totalmente a ser uma boa professora. Não importa o que digam, eu não irei voltar atrás. Boa, Kawakami! Então, eu preciso lhe agradecer pelos bons conselhos. Eu apenas pensei que você deveria ser o primeiro a saber. Ah, Miss Kawakami, você tem uma visita. Os Takatsu estão aqui. O quê? Eles estão aqui na escola? Quanto mais você vai me fazer esperar? Calma, cara. Ele de novo. Ah, nós estamos tendo uma conversa aqui, não sei se vocês perceberam. Mas que rude. Eu acho que o aluno não é melhor do que seu professor. Obviamente você não tem educação. Pensou que poderia apenas ligar e dizer que não iria mais nos pagar? Quem você pensa que é? Foi o que eu decidi. Pelo bem do Takase. Eu irei me certificar de que não haverá mais nenhum aluno como ele. Que... Então você está apenas tentando fugir de suas responsabilidades. Aposto que você nem ligava para o Taiki. Como você ainda é uma professora, talvez nós devêssemos reportar isso ao conselho estudantil. Você não liga para isso? Uma professora que causou a morte de um aluno com certeza causaria um escândalo. Eu não irei fugir ou me esconder. Irei gastar o meu tempo cuidando dos meus alunos. Boa, Kawakami. Se você quiser tomar ações legais, vá em frente. De qualquer jeito, irei continuar dando aulas. Eu decidi que seria o melhor jeito de pedir desculpas para o Takase. Pagar dinheiro a vocês dois definitivamente não é a solução. Além de te denunciar, talvez eu devesse contar a todos seu pequeno segredo. Você sabe, do seu pequeno trabalho com o sexo. Pera, quê? Como você... Ah, então eu estou certo, não é? O quê? Digo, todo o dinheiro que você nos paga não poderia vir apenas do salário de uma professora. Bem, eu deveria ir para o escritório do diretor. Por favor, pare. Ha! Uma professora trabalhando na indústria do sexo? Você definitivamente conseguiu dessa vez. Que infeliz você ter pensado que poderia abandonar o caso do Taiki desse jeito. Você sabe o que tem que fazer agora, não é? Nos pague! E nunca mais venha com essa porcaria de parar de nos pagar. Eu acho que não vou poder me demitir no meu trabalho de meio período. O quê? Não, você não pode desistir, Kawakami. Não depois disso. Eu sei. Mas o que era suposto de eu fazer? Ah. E quantos Phantom Thieves? Eles poderiam me ajudar? Não, isso é impossível. Talvez. Talvez nós possamos, sim. Eu não aguento mais isso. Kawakami, qual era mesmo o nome deles? Quem? Dos Takases? O marido é o Toshio e sua esposa é a Hiromi. Haha, eu jamais poderia me esquecer do nome deles. Eu enviava dinheiro toda semana. Ah, espera, por quê? Você não pretende fazer alguma coisa, não é? Por favor, não. Uma professora da Shuji pedindo ajuda dos fototivos seria... Não se preocupa, Kawakami. Eu lamento.
Eu tava tão animada pra contar o que eu tinha decidido. E acabou terminando desse jeito. Apenas esqueça de tudo, tá legal? Se você parar pra pensar, eu voltei pro ponto de partida. Eu acho que eu nunca conseguirei mudar. A aula está quase começando. Eu preciso ir. Eu preciso fazer algo com esse alvo da Kawakami. E nós iremos fazer. Eu jamais vou perdoar esses caras. Kawakami, não se preocupa. Você vai se livrar desse emprego de meio período. E vai poder dar aula tranquilamente. There you guys are. Futaba! Did you come here by yourself? I went to get her since I got out of school early. What a patronizing Inari. Well then, let's get talking. What do we do now? Should we go after another big target? That's important too, but what about that villain in the cognitive world? It's almost certain that this person exists. What's more, they're inducing mental shutdowns. We certainly can't turn a blind eye. Yeah, but we don't got any clues. But, you know how we're totes popular right now? Everyone at school's talking about us, and not a day goes by when you don't hear about it on TV either. We totally made it big, don't you think? True. The rankings on the Phantom Aficionado website have been crazy, too! You mean this? Huh? What the hell? First place keeps changing by the second. People are voting around the clock, after all. If we go after these guys, I'm sure we'll score some big cash at least once. What would you use money like that for? Never heard of a phantom thief that saves up money. Are you fine with that, Futaba? Even though it's related to what happened to your mother. It's not okay. I'm definitely gonna punch that guy. The culprit forcing mental shutdowns. If you think about it, there's no bigger target than that. If we can change his heart and get a confession out of him, we'll be on top of the world for real. Should we reveal our identities then? Oh, I bet chicks are gonna be all over us! Whoa, whoa! You want us to show our faces? I guess that might be okay. I see. If the true culprit confesses, the existence of the metaverse will become known. There would be no need for us to remain in hiding in such a questionable manner. Hey, we're not doing this to stand out, you know. Being unknown is the allure of being a phantom thief. But considering the hype now, it's gonna be one hell of a huge deal if we pull it off. Are there really no clues regarding those mental shutdown cases? If I remember right, wasn't the older Nijima sister investigating it? Yes, I can pry and ask about it. But she'll just tell me to mind my own business and get angry with me. If you can't ask her, wanna just extract that data? Does she have a personal laptop or something? Don't tell me. I can lend you a storage device with my special gimmick on it. Just stick this baby in and it'll clone the internal hard drive. It'll even bypass the OS password. You'll have to plug it directly into her laptop, though. Can you do it? Sis does bring her laptop home sometimes. But I'm not comfortable going that far. Ooh, is Futaba gonna do something amazing again? Are you scared of seeing how your sister truly feels? No! Of course not. Fine, I'll do it.
What? I was in a tabloid magazine? But I gave a gag order in regard to Mr. Kamoshida's case. Please, wait! Please give me some time! I will find evidence on the Phantom Thieves for sure! I couldn't have made it this far had it not been for your assistance, sir, so... Please, please let me... No! No! O verão já acabou. Se passou tão rápido. Ainda assim, tem 6 meses à sua frente. Mantenha seus bons modos, entendeu? Ah, pode deixar, Sakura. Eu jamais iria. What? Oh! Ei! Hey! É melhor você me estar se esquecendo, pensando que você deixou aqui. Ouça atentamente. Você deve vir hoje. Ou então, você irá perder seu persona. Ok. Esses hacks estão insanos. Sim, se você desviar o olhar por um momento, a ordem muda completamente. É difícil decidir em quem vamos atrás. Eles estão flodando nisso. Nós podemos escolher quem quisermos. Embora devesse me desesperar no momento, tenho certeza que irá se acalmar em breve. Mais importante, como estão as coisas com você, Makoto? Ah, mano, ainda não chegou. Talvez ela não venha a casa hoje à noite. Cara, apenas pense o quão incrível vai ser podermos encontrar nosso alvo. Isso é verdade, mas... Vocês não estão muito calmos com isso. Toda a pressão está em mim. Ah, bom. Isso é verdade, mas não tem o que fazer. A gente conta com você, Makoto. Até você, Jack. Suponho que eu tenho que fazer isso. Vamos deixar isso com a Makoto. Tenho certeza que ela vai conseguir. É, bom, talvez ela consiga, mas... Eu tenho que ir buscar um persona. Então, já que ela nos ligou, eu acho que deveríamos pelo menos ir buscar ele na Velvet Room. Ai, cara, eu queria ir pra Kihabara. Tá bem ali do lado, mas... Tudo bem, nós temos nossas obrigações com a reabilitação primeiro, então... Olá, Caroline. Por favor, não me chuta, não me chuta. Ah, cara... Isso é mesmo necessário. Eu podia entrar se eu quisesse. Se fosse a destino. Olá, Igor! Ela vai muito bem, minha reabilitação. Você não faz ideia. Mas tudo bem. Vamos tirar aqui. Warsin. É, não se anime muito. Eu só deixei ele aqui porque eu queria testar esse recurso. Eu vou tirar ele daqui. Só porque eu era obrigado. Vou ganhar essas skills aí. Blá blá blá. E bom. É, eu vou colocar ele de novo só pra tirar ele do meu inventário. Ah, eu não me animaria muito com ele, sinceramente. Pessoal, o Warsin não vai ser muito útil. Não, não será muito, eu sinto muito. Tudo bem. Agora, eu vou fazer algumas fusões, talvez... Cara, eu já tenho de Carabia, né? Eu já tenho tudo que eu preciso. Agora eu gostaria de alguma coisa com... Excessive power only leads to destruction. Ah, eu já tenho esse Strike na Decarabia também. Eu não preciso de mais nada, velho. Eu tenho o melhor persona do jogo. Com a melhor skill do jogo. Tá, brincadeira, mas... É que eu gosto muito de Decarabia. E do Strike. Eu acho que vocês já sabem muito bem disso. Mas, enfim... Eu acho que eu vou embora daqui. Não tem mais muito o que fazer. Eu só espero poder voltar pra casa e... Sei lá, tomar um banho. Ou então... Essa é a pessoa perfeita para chamar. Hi. Olá, Kaoka. Ou melhor, Beck. Você hoje estará agindo como Beck. Eu já deixei umas roupas ali para você lavar. Ah, só para você comer isso, tudo bem. Eu já tenho um certo dinheiro. Eu não tô muito rico, mas... Já uso dinheiro suficiente para você fazer uns serviços legais para mim, talvez. Olha como que ela fica ali. Cara, que fofinha. Ah, bom, Kaoka, me... Fique aí esperando enquanto... Se bem que tem uma casa de banho aqui do lado, né? Você bem que podia comigo... Não, tudo bem. Bom, vocês vão achar que isso é preguiça minha de não querer falar, mas... Já faz muito tempo que eu não faço isso. Hmm.
Persona 5 tem uma atmosfera tão, mas tão imersiva, que eu acho que eu poderia fazer esse vídeo inteiro, sem falar que seria um pouco mais interessante do que com o meu comentário. Mas enfim, eu vim para o Big Bang Burger e eu não vim de brincadeira, mulher, me dá esse hambúrguer do tamanho de uma espaçonave. Eu não ligo pra isso, eu já faço um... Me desculpe, eu gaguejei, mas vamos voltar à minha sentença. Já faz muito tempo que eu não tenho uma batalha e eu aposto que vocês estão ansiosos por um desafio. E acreditem, esse é dos grandes. Vamos lá, Jack. Você consegue. Eu sei que ele pode ser um pouco intimidador, mas você tem tudo que é preciso. Você derrota Shadows. Você... Você não tem muito de especial, não é, cara? Você não tem nem sequer a Power Efficiency necessária. Eu tentei aumentar o Power Efficiency naquela loja, naquela brincadeira de bastões com beisebol, mas infelizmente ela tava fechada, então... Power Efficiency não é algo que eu tô muito preocupado em aumentar agora. Com certeza, uma hora ou outra eu vou querer aumentar. Ou eu não vou ter mais nada que aumentar e vou aumentar ela por último. Muito provavelmente vai ser isso, mas agora, no caso, eu estou focado bastante charme, porque... Eu preciso continuar o Confidence com a Makoto, Nijima, Makoto, meu Deus do céu, eu amo essa garota, e olha só a Beck, cara, eu adoro essas animações dela nos entregando as coisas, é uma câmera tão bonita que aparece, até mais Beck, muito obrigado pelas roupas, depois eu vou checá-la se eu me lembrar, enfim, nossa popularidade está aumentando, cara, Phantom Thieves for the win! Tudo menos a Cat. Good morning. Você pegou um bruseado. Parece diferente. Ah, sim. Obrigado pelo café daquela vez. Foi um café adorável. Eu não me senti relaxado assim há muito tempo. Você devia voltar de novo e pagar mais um pouco do café. Foi tão bom você dizer isso. Especialmente ultimamente, que parece que todos que apoiam os Phantom Thieves estão me odiando. Enfim, parece que sua escola está em apuros. A mídia está dizendo que todos da escola estão envolvidos no encobrimento daquele professor de educação física. É uma pena para aqueles estudantes que foram feitos de vítimas só porque os adultos se preocupavam apenas com si mesmos. Isso é imperdoável, não importa o motivo. Me avise, se precisar de qualquer coisa, darei meu melhor para dar um jeito nesse caso. Eu darei meu melhor para dar um jeito no caso de certas pessoas inconvenientes. Que chegou assim no metrô do nada e... Caramba, eu vou acabar com... Aqueles são estudantes da Jujin, certo? Eu li um artigo sobre eles numa revista. A escola do horror. A escola do encobrimento. Parece que a administração fingiu não saber sobre um professor abusando dos alunos. É tão difícil de acreditar. O diretor declarou que ele não sabia o que estava acontecendo de início. Isso é tão horrível. Nós estamos falando da vida de crianças. Pessoas como eles que deveriam ser punidos por isso. Eu não gosto do jeito como estão olhando para nós. Nem eu, Mona. Cara, como tem gente conveniente no metrô ou em qualquer lugar público? Eu odeio pessoas. What up? You see that ad in the train? Media's gonna show up at school again. Cover up by faculty and principal of Shujin Academy, where the Phantom Thieves first appeared. It's been a huge deal already. I wonder what's gonna happen to the principal now. Anyways, we made the right choice going after big targets. Everywhere I go, people are talking about us. Whoa! I'm sorry. Oh, no, I'm fine. That girl just now, don't you think she was fine? The Phantom Thieves are on fire right now, so I wonder if I got a chance, if I asked her out? It sucks that I can't just say I'm actually a Phantom Thief to anybody. Did you do it too, Teach? The whole cover-up thing? This is the first time I'm hearing about it too. Even if the police ask you anything, you better not make irresponsible comments to them.
seriously, why does this keep happening? All my relatives are gonna call me again. Oh, perfect timing. I think you might have been told this already, but it's about the school trip. You know how the police have been coming to the school again because of that incident? So, a number of the senior faculty are going to be called in for questioning, and that day just happens to overlap with the school trip. Yes, I've been told so. Now, this came up at the faculty meeting, but the plan is to have third years to act as our proxies. I'm so sorry to drop this on you, Nijima-san, but we'll be counting on you. What? You know, a lot of the second years this year happen to be unique. You must have your hands full with the entrance exams, but I'm sure you'll be fine with your grades. Don't worry, there'll be a couple more people going besides you. If that's the case, very well. Really? Oh, thank goodness. I'll go ahead and pass this news on then. I guess that works out. Vocês viram isso? O Akechi entrou nos rankings! Talvez seja por causa dos comentários negativos que ele fez sobre nós. Deve ser isso. Cara, isso é insano! Ah, bom, por mais que ele seja um pouco encherido, eu me sinto mal por ele. Qual é, cara? Você não tem que ter pena de um idiota como ele. Falando nisso, como é que tá indo aí, Makoto? Conseguiu já os dados da sua irmã? Eu acho que ela está bem ocupada ultimamente. Ela nem sequer veio a casa ontem. Isso é problemático. O que nós vamos fazer? Não podemos fazer nada até conseguirmos isso. Não me apresse. Eu garanto a vocês. Eu vou conseguir isso. Mas todo mundo na escola está ficando louco por causa do artigo na revista. Por favor, tome cuidado para não aparecer demais, ok? Não precisa dizer duas vezes. É, talvez pra você ter que dizer mais 5 vezes, Ryuji. Ó. Parece que o Akechi entrou nos rankings do Fanside. Interessante. Talvez seja por isso que ele está um pouco chateado. Talvez ele tenha visto já. Bom, acho que temos uma mensagem. É. Yusuke, eu adoro você, cara, mas eu vou ter que recusar dessa vez. Eu sinto muito. Eu não visualizei. Então, tá tranquilo. Não tô te deixando no vácuo, acredito. Enfim, eu acho que é hora de um pouquinho de exploração na escola. E com exploração, eu quero dizer... Calma, eu não quero sair ainda, mas eu posso ir para qualquer lugar daqui, então vamos teleportar para a entrada. Não, calma, antes de sairmos, hoje é sexta-feira, o que significa que... Tem comida nova, o pão do outono, não acredito, que nome incrível. Ah, só para, né, só para acabar com o estoque, não deixar o gordinho pegar, vamos tirar o Exo-Pen daqui. E agora sim, vamos nos mandar nessa escola. E eu não sei vocês... Mas agora que nós temos a liberdade que queríamos, nós podemos ir para um certo lugar. Um lugar onde todos nós somos aceitos. Um lugar onde eu e você que está assistindo esse vídeo, podemos nos encontrar, comer alguma coisa e sermos felizes juntos. Um lugar onde não somos julgados. Um lugar onde a justiça das waifus é o que prevalece. Aqui, Habara, aí vou eu. Minha nossa, eu não acredito que eu estou realmente aqui. Cara... Essa poluição visual, mas todas essas lojas de coisas de... Ai, meu Deus, esse lugar lindo. Eu posso morar aqui. Eu posso morar aqui. Cara, eu não posso ir pra lá, mas... Eu só tô decorando a rua, Mona. Não se preocupa. No dia que eu vier pra cá na vida real, eu quero vir pra essa rua. Então eu tenho que ver. Ali tem uma estrada com uma curva, tá tudo bem. Aqui agora tem uma prateleira. Nada demais, certo? Só eletrônicos. Usados, provavelmente. Enfim. Ah, meu Deus. Esse clube aqui do lado. Clube Siga. É, ele é um clube que existe, de fato. Eu só não lembro se era esse mesmo nome. Provavelmente não era.
Mas eles colocaram o nome SEGA porque, bom, SEGA, né? Atlus e SEGA estão juntinhas nisso. Mas eu vi fotos desse lugar e é exatamente igual. Enfim, eu posso... Por 500 ienes eu posso gastar... Eu posso gastar dinheiro aqui com porcarias, é sério? Não acredito, cara, eu me sinto no Japão de verdade. O que, que eu consegui? Não acredito que eu consegui... Uma bijuteria do Decarabe, é isso? Ah, não acredito. Eu tô muito feliz que estamos aqui, Habara. É verdade, mano. Nós podemos encontrar qualquer idiota pra vender essas coisas. Enfim, o que é que você tem pra me vender, moço? Uau, eu não sei pra que que servem essas coisas, mas devem ser muito legais. Enfim, o que é isso daqui? Eu não acredito. Tem um meio de café aqui, meu Deus. Eu não vou passar aqui. Eu não preciso passar nesses lugares, tá? Eu não preciso ir em meio de café. É muita vergonha ali. Eu não preciso dessas coisas. Enfim... aqui... Itens eu tenho que recuperar um bastante de HP, mas eu tenho a Taitakimi pra isso. Cara, tem maids aqui. Olha aquela ali. O que, que você vai falar? Eu sou do Alicia Prom Maid Café. Estamos esperando pra te dar boas-vindas e toda essa bosta. Que? Por favor, me chama de mestre. Sem chances. Eu nunca chamaria alguém assim. Esse trabalho é impossível. Por que eu ainda faço essas coisas? Ok. Você acabou de perder um cliente potencial. Potencial porque eu não iria nesse meio de café de qualquer jeito. O que, que tem aqui? Tá. Nada de interessante, pelo menos pelo que eu vi. Enfim, depois eu dou uma explorada melhor nesse lugar. Parece que tem sim alguma coisa interessante ali, mas eu não tenho tempo pra isso. Eu tenho que mostrar no vídeo. Eu não posso ficar simplesmente parado olhando pras coisas como eu tô olhando agora pra esses itens. Desculpa, pros itens pelo menos eu tenho que dar uma olhada pra saber se é uma boa compra ou não. Provavelmente não. É melhor comprar tudo no Taitakemi. Enfim. Tem nerds aqui conversando. Olha a postura deles. E... A roupa do cara! Meu Deus, ele é mesmo... Ah, cara, eles trabalharam tão bem nesse jogo. Enfim, o que é que tem aqui nessa loja? Meu Deus do céu, eu tô adorando esse lugar. Ou... Oh, a parada de consertar computador. Ok. Essa loja é importante. Eu vou precisar voltar aqui em breve. Não agora, mas... É importante que eu conserte um computador em breve. Quando eu... Sem chances. Não! Não! Eu não acredito! Olha o que, que tem aqui! É o arcade! Ah, meu Deus! É aqui que eu vou poder pegar a primeira decoração pro nosso quarto! Exatamente! É o Jack Frost! Eu não posso nem acreditar nisso! Vamos lá, Jack! Você consegue! O seu nome é Jack! Se você não tiver o Jack Frost no quarto, isso seria uma vergonha! Olha só pra ele girando! Que bonitinho! Vai! Você tem que pegar isso, Jack! Você consegue! Tira ele dessa caixa! Pelo amor de Deus! Ah, quase! Ah, você não conseguiu. Ok. Tudo bem, não tem problema. Vou gastar mais 300 ienes. Eu não ligo. Desde que eu tenho o Jack Frost para mim no meu quarto hoje, eu vou gastar todo o dinheiro que eu puder. Vamos lá, Mona, me dê forças positivas agora. Você não precisa ser o único mascote. Estou trazendo um amiguinho para você ficar lá no quarto. Jack Frost, venha para mim. Mas eu disse que enquanto tiver dinheiro, eu não vou desistir. O clipe a seguir não é recomendado para nenhuma pessoa na vida real. Por favor, não faça isso que eu fiz. Vamos, vamos, por favor. What? What? Você deveria desistir. Vá pra casa que ela chora. What? Mona! É claro que não, a gente não pode desistir agora, a gente tá... Tão perto de... Que... Eu já imaginei ter visto isso antes. É claro que você já viu isso antes. Tinha um cara fantasiado disso em Shinjuku. Enfim! Tá legal. A gente pode descansar um pouco. Talvez eu tenha gastado dinheiro demais aqui já, mas... Na próxima vez que voltarmos, eu terei esse Jack Frost pra mim. E aí, garoto? Ei. Esse fliperama é um buraco na parede. Pô, você veio pra cá pra jogar no Gunabout. Você veio por causa do Gunabout? Provavelmente não. Isso parece horrível em jogos. Hey! Ok, vamos lá, talvez... Talvez eu não seja o maior profissional de jogos no mundo. Mas... mais respeito com mais velhos. Enfim, o que, que tem nessa loja? Tem um... Eu gostei dessa loja já de cara. Tem um ovo com bigode. Aquela é uma carta. Pera,
Antes de tudo, aquilo é uma cartela dos Estados... Uma cartola dos Estados Unidos. É, foi só uma coisa que eu reparei. Mas enfim, nessa loja, o cara vai trocar aquela paradinha que nós ganhamos naquele jogo de... Que nós zeramos, cara. E eu consegui um apetrecho. Eu não sei o que é, depois eu vejo. Enfim. Que legal. Então isso daqui é uma loja de jogos. Certo, eu já gostei dessa loja. Eu vou comprar esse Pants Out porque... Ele vai me dar charme, então... Charme nunca é demais, quando se trata de uma coisa principalmente. Enfim, o que, que eles estão falando? Essa deve ser a cidade eletrônica, gadgets, otakus, maids e tudo mais. Hahaha, todos os visitantes dizem isso. Tive aqui minha vida toda e acho estranho. O próximo que eu quero conhecer são, como você chama? Os Phantom Chiefs? Não sei se posso te levar até eles. Qual o problema desses caras, afinal? Por favor, nós estamos falando da gente até agora, mano. Até aqui é que rabaram. Quer dizer, aqui deve ser o maior lugar onde falam da gente. Tem otakus, como ele mesmo disse. E aquele gordinho com a camisa de anime, eu nunca vou me esquecer dele. Enfim, realmente não tem nada nessas máquinas de... Oh! Que é isso? Rápido, se esconde! Ok, não era polícia, era só ambulância. Tá limpa? Ok, a área tá limpa. Age naturalmente. Espera! Isso é um carro otaku com adesivos, eu não acredito. Tá legal, chega. Não tem mais nada que eu tenha pra fazer aqui, Rabara. Vamos pra casa. Mas antes eu tenho que vir nesse meio de café. Tá bem, cara, talvez eu tenha dito que eu não viria pra cá, que é meio estranho e tudo mais. Mas olha só pra essa empregada. Bem-vindo, mestre. Eu sou a Clara, a sua meio desajeitada. Ah, mestre, é sua primeira vez aqui. Eu tô tão feliz que você veio. É sua casa, por favor. Relaxe. Então, qual será o seu pedido? Clara, eu quero você. Quer dizer, cardápio, né? Deixa eu ver. Será que não me dá status? Calma aí. Ok, não parece me dar status. Então, eu poderia ir pelo mais barato de todos, Relaxing Coffee, mas... Ah, ok, então... Se não dá nenhum status, eu posso pedir esse Relaxing Coffee, que é o mais fácil pra ela fazer e o mais barato. Relaxing Coffee, correto? Como desejar, mestre? Cara, isso é muito exagerado. Tendo esse rosa, mostra com os meus olhos. Me desculpe por te fazer esperar. Aqui está o seu Oh Oh Hot Tea. Quê? Espera aí. Você pediu café, não foi? Sim. Não é isso. Me desculpe, eu... Deve ter desajeitado, mas eu fiz com todo o meu amor. Não está bom pra você, mestre? É claro que não tá, Clara. What the fuck? Onde você aprendeu a fazer isso? Vá arrumar. Ah, muito bem, mestre. Sendo restrito até com uma empregada fofa. Eu vou ganhar guts por isso? Legal. Então, é assim que ele chegou os pontos? Eu não sabia. Isso foi de fato único. De qualquer forma, acho que aprendemos a fazer as pessoas gostarem de você. What? Eu vou ganhar mais pontos? Então aqui eu vou ganhar kindness, talvez. Charme! Eu ganhei 2 pontos em charme aqui e 1 em guts? É sério? Mestre, eu sinto muito por hoje. Goodbye, cala master. A boca, Clara. Eu não vim pra você. Você vai estar me esperando aqui? Eu não ligo. Vai embora. Pegar estúpida. Nem me chama de mestre. Quer dizer, ela me chamou. A da rua que não me chamou. Enfim. Mas legal. Eu realmente não sabia como funcionava esse sistema de remédios. O que o seu diretor deixou acontecer dessa vez? Sua escola está no noticiário, de novo. Você é algum tipo de amuleto do azar. Apenas não traga uma sorte para mim, entendeu? Pode deixar, eu tenho a pedra da chefe. Ah, não, espera. Você já conseguiu os dados? Não, a minha irmã ainda não veio para casa. Meu Deus, a Nijima... Cara, ela é tão culpada assim. Provavelmente por causa de nós. Então, você quer continuar com isso? Sim. Eu consigo fazer isso. Espera, recebi uma mensagem. Parece que ela está no caminho para casa. Beleza, então tá finalmente na hora. Meu coração tá acelerado. Seja difícil de ser cuidadoso, ok? É, Makoto, toma cuidado, estamos contando com você. Entendido, irei avisar amanhã. Oh, mal vejo a hora de ver o que vai acontecer. É, e eu espero que vocês também estejam tão ansiosos quanto Mona e eu. Bom, esse foi um longo episódio. Por mais que tenham sido 40 minutos o padrão de antigamente, há muito tempo atrás. Cara, deu muito trabalho poder trazer isso daqui pra vocês. É, eu não tenho jeito, eu vou no arcade de novo. Enfim,
Deu muito trabalho poder trazer isso pra vocês com o tempo que eu tô tendo. Eu quis compensar pelo episódio anterior ter sido muito curto. Então, se vocês puderem, por favor, me ajudem com um like, divulgando, não sei, me ajudem. E vocês sabem o que fazer. Eu conto com a ajuda de vocês. É isso. Até mais, espero que vocês tenham gostado do episódio. Tchau. Wanna head back? Looks like you're busy.